Şöyle. Só chegar assim nas bezerrinhas Nelore, já. Agora eu vou ali ver. Ah, perto da estrada? Sim. Vou ver umas bezerrinhas Nelore ali. Que? O mal do gado Nelore é isso daí. Quando olha pra você, que é estranho. Que é estranho. Pessoa assim de fora, ela já estranha pessoas de fora. Vamos ver ali, dar uma olhada ali nas bezerrinhas, né, Lore? No 4x4 aqui, tirar aqui do 4x4, né? Gado Nelore é isso daí, ó. Olha pra você já com as orelhas abertas, ó. E esses são os bezerrinhos novinhos. Ó, fica estranhando a gente. Gado Nelore tem esse negócio, mestiço. Ó, essa bezerrinha aqui mesmo, ó. Tem puro sangue Nelore. Então, ó. Fica estranhando a gente. Vem. Sangue Nelore. Não é aquele. Esse gado comum, que é mansinho, você chega e passa a mão no bichinho, ele vem assim. Tudo espantado. Tudo espantado com a gente.